Oi, carnaval ainda rolando lá fora, né? E a minha cabeça tá onde? No Oscar, né? Que tá quase chegando, menos de um mês. E aí, o povo do bolão fica enlouquecido para ver os filmes antes da cerimônia de premiação, né? Pois é, a boa notícia é que até o dia 4 de março vai dar para ver os principais concorrentes. E se você é dos meus e tá nessa folia aqui, então anota aí para sua próxima sessão. Lady Bird, A Hora de Voar. Bem bacana o filme. She has a big heart, your mom. She's warm, but she's also kind of scary. You can't be scary and warm. I think you can, your mom is. Uma história sobre família, sobre amor, sobre tolerância, descobertas, relação mãe e filha adolescente, as dores e os amores dessa relação e dessa transformação na vida adulta. É muito bacana isso, como mãe ou como filha, ou como adolescente, em algum momento, sobre algum aspecto, esse filme com certeza se parece com a gente. E a diretora Greta Gerwig, que foi quem escreveu o roteiro também, essa história, ela disse que ela quis contar uma história sobre o lar e sobre como cada um percebe isso. E é verdade, viu? O filme tem doçura, tem amor, tem conflito. Olha, é lindo. Fora o trabalho da atriz Saoirse Ronan, a Lady Bird, que é fenomenal. Ela já levou o Globo de Ouro de atriz de comédia musical pelo papel. Ela também concorre ao Oscar, né, como atriz. Aliás, a Greta também concorre como roteirista e como diretora. E essa é a estreia dela na direção. Olha que legal. Já chegou ali chutando a porta mesmo, né? Arrasou. Mas o trabalho dela realmente tá impecável, delicado, merece mesmo. E a Laurie Metcalf, que faz a mãe, também está indicada ao Oscar como atriz coadjuvante. E outros destaques do elenco, que eu diria, são os meninos com quem a Lady Bird se relaciona, né? E um deles, olha que legal, é o Timothée Chalamet, que é aquele garoto sensacional de Me Chame Pelo Seu Nome, que é um outro concorrente ao Oscar, e também o Lucas Hedges, que está em Três Anúncios para um Crime, que também concorre ao Oscar. Ou seja, esse Oscar vai ser uma festa, né? Todo mundo junto, misturado. Então, é isso aí, bota Lady Bird na sua próxima sessão, que é filmaço também. É isso. E fica ligadinho aqui na ingresso.com, que toda semana tem dicas, notícias e listas para você. Eu sou a Renata Boldrini e até a próxima.